Bianca visitando o sítio Chaminé. Bonita camisa. Todo mundo aqui, vou tirar uma foto lá pra trás. Pode descendo. Pode descendo, tá filmando agora.
na caidinha d'água lá, ó. Quem teve essa ideia de fazer essa casa do Tarzan aí? Rapaz, ele morava aqui, ó. Agora ele vai pra lá, direita e esquerda. Vamos descer, vamos lá naquela rua aqui de baixo. Todo mundo vai ter que voltar por lá, ó, pela ponte de corda lá, ó. Vai lá, Bianca, ponte de corda, vai lá. Balança aí, Átila, balança. Vira pra cá, Rafael. Vira pra cá, Rafael. Não tinha de medo, Rafael. Ele deu medo, pronto. Vamos lá para ver uma casa que já estava construída. Essa frente aqui, Claudia, na frente dessa casa é muito bonita. Legal, né? E ela foi feita pelos índios Saturé Maué, lá da Amazônia. É mesmo? É, eu trouxe o cacique, os pajés. Legal. Eles construíram isso aí. Esse desenho é tudo deles, da tribo. Legal. Claudino, pega a frente dela aqui. Ó. Dá uma imagem bonita. Olha, aquilo ali é palha? É sapê. É palha de sapê. Muito legal. Da casa fez de palha. Essa pintura é da tribo Saturé Maué da Amazônia. Eles é que pintaram isso. Bacana. Foi índio que fez? Foi. Legal, muito bacana. 1 a 0. Nosso chanceler comendador dos direitos humanos. Oi. Só dá a montanha em volta pra ver, nós estamos dentro de um vale. É. Aí tiramos 360 graus. Pior que é, tá cercado todos os lados. Vale. É. Peguei, hein? Aproximando lá. Muito lindo nessas três quedas d'água. Um balcão aqui pegando aqueles bonecos ali na frente. É.
Maracauzinho, festa de